Tá ligado que é o Juan? Uhum. Pode aturar mais ela pra mim? Qual é o nome do meu nome? Ah, bem, não vou com nenê, dei mandar ela, hein? Só que estamos demais com ela. Ele caminha, se me acabou de parar pra... Mas para qual? Para ambitar. Isso, senhor. Rane Aissa. Ainda, vamos comer na tia. Ainda amo que você. Oi, irmã. Você vai buscar? Oi, irmã. Para yung bag mo? Ay, makaanda. Para na, ba't ko makatanam? Ba't mayroon dito yan? Di, bini na. Para na ba? Para na. Oi! Mali na ako. Paano na ako, Sash? Oo ba? Aray.